fenômeno! Ibe, o que você vem representando nesse carro esse ano? Eu sou o pássaro Sankofa sangrento, que foi da Mãe África até a América Latina, saindo do Brasil e está retornando para a Mãe África, ferido, mas conseguiu deixar a mensagem que tudo é válido. Volte e pegue. Nunca é tarde para você voltar atrás e resgatar os seus sonhos. Tudo aquilo que você tem mais vontade de fazer na vida, trazer para o presente agora, para o momento é agora. Ressignificar e fazer seu futuro brilhante. Ela deu o nome dela. Olha essa roupa.